Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff e o ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Mendes Ribeiro Filho, lançam nesta quinta-feira o Plano Agrícola e Pecuário para a safra 2012 e 2013. O anúncio será daqui a pouco no Palácio do Planalto, onde está o repórter Ricardo Carandina. Bom dia, Carandina. Olá, Malu, bom dia a todos. Malu, esse deve ser um dos maiores planos agropecuários lançado pelo governo nos últimos anos. Este plano para a safra 2012-2013 vai ter como foco o médio produtor rural, a agricultura sustentável e o cooperativismo. O plano agrícola e pecuário é o principal pacote do governo de incentivo à produção agropecuária. Ele inclui crédito para custeio, investimento e também para financiamento de seguros. Esse plano, como você disse, deve ser lançado daqui a pouco aqui no Palácio do Planalto e a gente daqui a pouco volta com outras informações sobre o plano agrícola e pecuário para a safra 2012-2013. Malu. Obrigada, Carandina, e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.